então eu vou mostrar pra vocês como que eu faço os meus ovos fritos. Então, na verdade, eles já estão aqui. A minha frigideira é antiaderente, só que ela dá uma grudadinha. Então eu uso essa... É gordura ou óleo de coco? Eu ponho uma quantidadezinha assim, ó, na frigideira. E aí espalho bem. E aí depois só abaixo o fogo, ó. Tá vendo? Os ovos já estão aqui dentro. E eu deixo em fogo baixo e eles vão ficar assim, ó. Tá vendo? Aí é só quebrar os ovos, ali tem um pouquinho de óleo na volta, tu vai fechar a tampa e deixar em fogo baixo. Esses aqui já estão prontos, eu vou tirar pra vocês verem como é prático. Deixa eu pegar um prato, então aqui tá prontinho. Geralmente já fica desgrudado da... Ó, bem soltinho. Então aí tá os ovos fritinhos, na verdade no óleo de coco. É só largar eles dentro da frigideira, baixar o fogo e tampar. E deixa uns 5 minutinhos e eles vão ficar assim, ok? Então, tchauzinho!